Ou... legal. Vamos. Onde é isso? Bom. É isso. Nossa. Olha. Olha. Olha só. Legal, hein? Aê! Limpar, limpar, limpar. Nossa! Olha! Barulheira! Barulheira, isso aí, hein? Opa! E beleza! Uhul! Uhul! Tá vendo? Olha. Olha aí. Chama. Aê, isso. Vai. Aê. Isso. Ó, de coco. Isso. Tchau, coco. Vocês viram? Coco. Vamos. Ei. Ei. Vai. Olha o que lá. Vai. Muita poeira. É, muita poeira mesmo. Vamos ainda? Talvez vai demorar. Vamos ver, para não o vídeo ficar muito longo. Tchau! Tchau!